Noticiário Regional com Rubén Santos. A Madeira registrou hoje mais 7 mortes associadas à Covid-19, no mesmo dia em que o número de doentes infectados internados no Hospital Dr. Nélio Mendonça subiu para 72, 3 dos quais nos cuidados intensivos, indicou o boletim de internamento hoje divulgado pelo César Ramos. Em pleno Dia Mundial da Saúde, Pedro Ramos adiantou que a taxa de positividade aumentou na região desde que foi implementado o sistema de vigilância sentinela. Continuarmos com a mesma prudência, continuarmos com o mesmo comportamento que temos tido até agora. Já é possível comparar 2 meses de resultados nesta vigilância epidemiológica sentinela, com um grau de positividade nos sintomáticos ligeiramente superior, passou de 41% para 46%, e também nos assintomáticos passou de 1,35% para 4,4%. De qualquer das formas, estamos ainda na situação do ideal, que é abaixo dos 5%, e vamos continuar a monitorizar mensalmente até o mês de julho, e vamos depois fazer uma análise destes 6 meses. Estamos com uma população vacinada, com uma população que está a cumprir, os internamentos voltaram a diminuir, os cuidados intensivos temos 3 doentes, mas não são de Covid, têm Covid como teste positivo, mas tem a ver com o agravamento da sua doença de base, e vamos continuar a acompanhar todos estes setores e toda a nossa população, sabendo de antemão que há uma preocupação e uma atenção especial nas áreas mais vulneráveis. Tem sido sempre assim desde o início da pandemia, na educação, na saúde e no social, e também ao nível dos serviços críticos. Quanto aos casos de gripe, o Secretário Regional da Saúde admite que também aumentaram devido ao facto da obrigatoriedade do uso de máscara no exterior ter caído. Estamos a chegar ao fim do plano outono e inverno, como sabe que funciona entre a 40ª semana do ano anterior e a 20ª semana do ano seguinte. Tem havido alguma afluência, tem havido algum aumento também pelo facto de retirarmos as máscaras ao ar livre, mas isso era um aumento que era esperado, tem acontecido a nível de todo o país, e julgamos que ainda poderá haver algum constrangimento, mas como vê, a semana passada tínhamos 100 utentes internados, neste momento só temos 70, temos 3 doentes nos cuidados intensivos, continuamos a monitorizar e a acompanhar e a testar não só para a Covid, mas também para a gripe, e penso que até o final do mês de abril não haverá mais constrangimentos de maior dimensão. Este ano já houve alguma morte associada à gripe? No que eu tenho conhecimento, ainda não. Declarações de Pedro Ramos, proferidas à margem de uma das 2 conferências agendadas para o dia de hoje no âmbito do Dia Mundial da Saúde. Pedro Calado recusa-se a trazer artistas nacionais para atuar no Funchal no âmbito das comemorações do 25 de Abril, tal como se sucedeu em anos transatos. Após mais uma reunião de Câmara semanal, o autarca vincou que prefere apostar em artistas madeirenses. Não vamos fazer concertos porque, lá está, eu não vou gastar dinheiro a mandar vir artistas do continente para fazerem concertos aqui na Praça do Município nesta fase, quando aquilo que eu pretendo é celebrar e dar voz aos jovens artistas da Madeira. Prefiro, com menos dinheiro, proporcionar que os jovens artistas da Madeira tenham um palco para expressar as suas músicas também ligadas ao 25 de Abril, trazer grupos novos, vozes novas, dar expressão aos jovens artistas da Madeira e do Funchal e privilegiar uma data que deve ser celebrada, não com uma conotação política, mas com uma conotação social de liberdade e de livre expressão, que é aquilo que se quer fazer, é dar voz ao povo e não aos políticos. Na ordem de trabalhos foi ainda deliberado que as obras no Matador serão prorrogadas após a solicitação de uma empresa. O espaço cultural já não fica concluído no final deste mês. Outra situação teve a ver com a prorrogação das obras do edifício mais conhecido pelo Matador, que será o Centro Cultural e de Investigação do Funchal. A obra estava para ser terminada no dia 31 de março. Entretanto, os fornecedores que precisam de acabar o sistema de iluminação dentro do edifício, uma obra que, em minha opinião, não estava bem dimensionada desde o início, portanto, estava ou foi mal quantificada ou foi mal planeada em termos de conclusão, portanto, e atendendo agora à grande dificuldade de fornecimento de materiais e toda a realidade que nós já conhecemos, pediram um adiamento de 90 dias, portanto, em vez de acabar no dia 31 de março, a obra estará pronta no dia 24 de junho, será a data de conclusão, portanto este período de prorrogação
a pedido de prorrogação do prazo, não faz qualquer ou não tem qualquer revisão de preço, portanto, é uma situação só para terminar a obra, portanto, sem qualquer problema. Deste encontro fica ainda a crítica de Miguel Silva Gouveia ao facto da próxima reunião de Câmara ter sido antecipada para quarta-feira e, com isso, ter de interromper uma caminhada que tem planeada para dar a volta à ilha pelo Caminho Real. Pedro Calado diz que não gera o município em função dos interesses pessoais. Eu não giro a vida da Câmara em função dos interesses pessoais das pessoas. Eu desconheço a vida pessoal do engenheiro Miguel Silva Gouveia. Não faço ideia se o engenheiro Miguel Silva Gouveia está no Funchal, se está nos Açores, está nas desertas. Não faço a mínima ideia. Eu sei é que a próxima semana, quinta-feira, é Quinta-feira Santa, e sendo Quinta-feira Santa, já é um dado mais do que habitual, que é a tolerância de ponto na Quinta-feira Santa. E há anos que, não sendo feita a reunião na quinta-feira, a reunião passa automaticamente para o dia anterior, que é na quarta-feira. Bem, as pessoas deviam saber disso quando assumem determinados compromissos. Agora, se o engenheiro Miguel Silva Gouveia não está cá, há de estar alguém a representá-lo. Aliás, já faltou algumas vezes a reuniões de Câmara e houve outras pessoas que o substituíram. Agora, não faço a mínima ideia. Eu agendo os meus compromissos pessoais em função dos meus compromissos profissionais, não ao contrário. Portanto, em primeiro lugar, está a Câmara. Em segundo lugar, está a vida pessoal de cada um. Se o engenheiro Miguel Silva Gouveia não pode estar, paciência. Nesta reunião de Câmara foi ainda aprovada a suspensão do mandato da vereadora Margarida Bocinho até agosto do presente ano, por motivos de saúde. O Salão Nobre da Assembleia Legislativa da Madeira recebeu esta quinta-feira o 16º encontro da Associação Luso-Brasileira de Juristas do Trabalho. O presidente do Parlamento Madeirense, José Manuel Rodrigues, presidiu a abertura e, no seu discurso, considerou inaceitável que uma em cada três pessoas que trabalham na Madeira seja pobre. O diálogo e a concertação têm sido a chave desta paz social que pode e deve ser mantida e fomentada com mais justiça social. Neste âmbito, é inaceitável que uma em cada três pessoas que trabalham na Madeira e no resto do país sejam pobres, uma vez que o vencimento que recebem não é suficiente para pagar as suas despesas mensais. Este é o resultado de salários baixos e empregos precários, que não podem continuar, sobretudo quando a oferta de emprego, como é o caso agora, é superior à procura, em setores como o turismo e os serviços, os pilares da economia das Ilhas da Madeira e do Porto Santo. José Manuel Rodrigues referiu ainda que outra situação injusta e também inaceitável é a diferença salarial entre homens e mulheres. Uma outra situação injusta e também inadmissível é a diferença salarial que persiste entre homens e mulheres e constitui uma das piores discriminações da nossa sociedade e dos países da União Europeia. Esta desigualdade é gritante e tem vindo a acentuar-se no nosso país, o que só pode merecer a nossa repulsa e a nossa luta até se atingir uma igualdade também nos salários. De forma a manter a paz social e impulsionar a justiça social, José Manuel Rodrigues alertou para a necessidade de aumentar a produtividade e a competitividade das empresas, assim como dos trabalhadores, apelando à luta até se atingir uma igualdade também nos salários. Rui Barreto diz que o Governo Regional de tudo está a fazer para acompanhar a economia da região e ajudar os seus empresários. O Secretário-Geral da Economia avançou que vai levar hoje a Conselho de Governo um novo apoio para ajudar o setor dos transportes de passageiros e mercadorias em 30 cêntimos por litro na hora de abastecer. Nós vamos levar ao Conselho de Governo um novo apoio para garantir que o preço dos combustíveis na Madeira, do gasóleo, estou a falar para a indústria do táxi, para os TVDEs, para as empresas de transporte coletivo de passageiros e também para os veículos de transporte de mercadorias, possam ter pelo menos uma diferença de menos 30 cêntimos ao litro, que é um apoio que nós queremos disponibilizar, que não será o suficiente para anular o efeito da subida dos combustíveis, mas que é um apoio importante para mitigar ou para diminuir ou para amortecer a consequência disso. O governante diz estar a acompanhar também a evolução do setor da energia. Estamos a acompanhar a evolução do setor da energia. Os preços na Madeira estão regulados, mas temos o gás solidário que abriu a plataforma para apoiar
famílias com poucos recursos, um apoio de 10 euros mensais, e estamos também a desencadear outro tipo de apoios para que os efeitos não sejam tão gravosos na região autónoma da Madeira, mas aquilo que nós constatamos é que há confiança na região, confiança para investir, confiança para crescer, e isso é de facto um dos aspectos que quero salientar e dizer que o Governo continuará a estar atento e, dentro daquilo que os meios que têm ao seu dispor, ajudará os empresários a ultrapassar mais esta fase, que eles têm sido absolutamente essenciais. Rui Barreto falava ontem à margem da inauguração do 5º espaço comercial do Nico's Burger na Madeira. Ao seu lado esteve a vice-presidente da Câmara Municipal do Funchal, Cristina Pedra, que destacou a Via Verde criada entre a autarquia e o governo para facilitar a vida aos empresários e a quem quer investir na cidade. Uma das primeiras atitudes que tivemos em conjunto foi a celebração de um protocolo que é a Via Verde para o investimento. E significa que hoje, na Câmara, no balcão do investidor, todos os empresários ou interessados em desenvolver uma atividade económica podem, neste momento, ir ao balcão, aceder ao site e têm todos os mecanismos de apoio, inclusive na agilização de licenças, inclusive na emissão de segundas vias, que outrora demorava tantos meses ou anos a obter, em que hoje nós próprios, a variação, o executivo e todos os serviços estão aliados, começam a estar aliados no sentido de dar uma resposta rápida e que dignifique e promova as condições para todos nós comercializarmos, criarmos postos de trabalho, mantermos os que temos já e, portanto, parabéns ao Nico's Burger, porque hoje, agora, com esta admissão de mais de 10 trabalhadores só para este espaço, passa a ter um quadro de 62 pessoas a trabalhar e, por isso, os meus parabéns e que tenham muito sucesso. Também o administrador do Centro Comercial Anadia, Gonçalo Henriques, destacou a abertura do novo espaço e enalteceu o papel da autarquia funchalense. O Anadia realmente já tem cerca de 25 anos, no entanto já teve uma renovação há cerca de 10 anos e obviamente tentamos sempre ter bons lojistas cá. Felizmente isso temos conseguido, também fruto da boa localização que temos aqui junto ao Fernando Ornelas, junto ao mercado dos lavradores. E naturalmente com o Nico é uma grande conquista do centro comercial, porque realmente é um empresário que se tem destacado aqui na região autónoma da Madeira com bons espaços, com espaços que fazem alguma diferenciação em relação aos restantes, e mesmo com marcas fortes como concorrente, franchises importantes, o Nico tem sabido conquistar o seu espaço e um caso de sucesso incrível. Os procedimentos que hoje existem na Câmara, e sem querer aqui estar com quaisquer outras considerações, mas o que é realidade tem que ser dito, e realmente está tudo muito mais ágil, muito mais fácil, cumprindo naturalmente com tudo o que é legalmente exigível, mas a facilidade de contacto, a facilidade de andamento dos processos e a facilidade e rapidez na decisão tem-nos ajudado imenso, não só com o Nico, como com outros lojistas. O novo espaço abriu ontem portas no Centro Comercial Anadia e representa um investimento na ordem dos 270 mil euros. Aproveitando a tomada de posse de José Miguel Branco como presidente do Conselho Diretivo da Madeira, da Ordem dos Engenheiros, Fernando Almeida Santos, bastonário da Ordem dos Engenheiros, falou ao diário da conversa com este engenheiro civil que conta mais de 2 décadas de experiência e evidenciou-se a forma como olha para a Madeira e para a engenharia que aqui se pratica. A engenharia madeirense não é nem superior nem inferior à engenharia nacional. É idêntica, é igual. Agora, eu penso que há 2 notas que podem ser perniciosas. Primeira, o facto de haver falta de engenheiros em Portugal a curto prazo, se somarmos a insularidade, pode ser um duplo problema para a Madeira. E a insularidade por si só também muitas vezes é um problema, mas ao mesmo tempo também é uma oportunidade, não é? Porque se nós pensarmos nisto como um pequeno território autónomo em que nós conseguimos, como engenheiros, dotar isto de capacidades ao nosso nível, que se calhar no continente estão mais espalhadas, há aqui situações de excelência da engenharia
que vale a pena dimensionar positivamente, e há muitas na Madeira. Fernando Almeida Santos deu, assim, vários exemplos da boa engenharia que aqui se pratica. Os resíduos, por exemplo, e o tratamento de resíduos na Madeira, a forma como é feita essa mecânica. Por exemplo, a engenharia aplicada e a logística, a engenharia aplicada ao turismo, como há uma necessidade mais premente na Madeira, existe um desenvolvimento maior que no continente. E ainda por cima, mais otimizado, que é num território mais pequeno. Portanto, há aqui muitas coisas que as infraestruturas da Madeira, per capita, em termos de infraestruturas, se nós extrapolássemos as infraestruturas que já estão feitas na Madeira para o continente, apesar do continente não serem más, são boas, eram de excelência. Portanto, nós temos aqui imensas coisas. O radar da NATO, lá em cima, por exemplo, é uma obra de engenharia portuguesa. Lá em cima no Pico do Arieiro. Nós temos aqui os engenheiros madeirenses, e a engenheira madeirense é de excelência, não fica nada a dever a outras engenharias, nem ao continente, bem pelo contrário, em algumas particularidades, como eu ainda agora disse, tem até diferenciações positivas comparativas. O bastonário da Ordem dos Engenheiros, que em entrevista ao Diário reservou a frase mais polémica para o final. Fernando Almeida Santos não considera a Madeira uma região ultraperiférica. Eu acho que às vezes a ultraperiferia é mais uma desculpa do que propriamente uma realidade. Nós estamos a uma hora de Lisboa. Eu sou de Braga, estou a 3 horas de Lisboa. E os funchalenses estão a 1 hora e meia de Lisboa. Ou seja, é ultraperiférico relativamente. Em termos de trazer para aqui materiais, carros, equipamentos, investimento, etc. Obviamente que tem mais custos. Mas também, em contrapartida, a mobilidade técnica muitas vezes também é melhor, o que cria aqui potencialidades à economia local que noutros lugares do país não é. Entrevista de Fernando Almeida Santos, que pode ser lida na íntegra na edição impressa do Diário desta quinta-feira. Um reincendimento no armazém do Pingo Doce, em São Martinho, mobilizou esta madrugada a Corporação dos Bombeiros Chapadores do Funchal. As chamas foram detectadas pelas 3 da manhã, tendo os bombeiros sido alertados. Para o local deslocaram-se 10 elementos em 3 viaturas, uma pesada e 2 ligeiras. Em menos de uma hora, o incêndio deu-se por extinto. Eram 4 da madrugada. O incêndio de grandes proporções deflagrou pelas 8 horas da noite do passado sábado, no armazém do Pingo Doce, e deixou mais de metade do prédio carbonizado, sem causar feridos. Após 4 horas de combate às chamas, os bombeiros deram um incêndio como circunscrito, tendo uma equipa permanecido no local em prevenção por mais de 2 dias.